Isto é a música inicial. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Eduardo Branco e eu nem sou tão verdadeiro assim. Quando me chamaram para fazer isso aqui, eu aceitei na hora. Eu nem sou de teatro, mas eu nunca perco uma oportunidade de passar vergonha na frente de várias pessoas que eu nem conheço. Na frente das que eu conheço, eu também não perco. Eu sempre que tenho uma oportunidade de passar vergonha, no geral, assim, eu tô lá. E é por isso que eu tô aqui hoje. Eu espero que ninguém tenha trago nada para jogar em mim, um tomate, sei lá, qualquer coisa, se as piadas forem muito ruins. É só um aviso mesmo, né? Porque, sei lá, alguém pode ter passado na Praça da Fruta lá, antes de vir para cá. E a gente está num festival de teatro, numa escola de arte, né, também. Se ninguém rir de nada, eu posso falar que isso aqui era uma performance experimental contemporânea e que vocês é que não entenderam. Ou então eu posso dizer que foi um problema de tradução do português brasileiro para o português de Portugal. A piada ficou no meio do caminho ali, no Oceano Atlântico, se afogou ali perto dos Açores. Quer dizer, dos Açores. Me falaram que a pronúncia correta era essa, Açores. Um pouco antes de eu vir para cá, minha mãe comprou um portátil, né, um computador, porque ela queria entrar mais em contato comigo enquanto eu estivesse aqui. Só que minha mãe é uma pessoa de uma certa idade, não está acostumada com a tecnologia. E ela é muito religiosa, ela acredita muito em Deus, em Jesus Cristo, faz parte até da Igreja Universal do Reino de Deus. Então eu decidi ensinar ela a usar a internet usando analogias religiosas. Eu cheguei para ela e falei, mãe, esse aqui é o Google. Eu abri o navegador e falei, mãe, esse aqui é o Google. Ele é tipo o Deus da internet, está onipresente, sabe de todas as coisas. Só que, ao contrário de Deus, o Google traz a resposta porque você procura, porque o Google existe de verdade. Agora ela só usa o Bing. E no Internet Explorer. Toda vez que eu falo Google, perto dela, ela já grita, sai demônio, em nome de Jesus. Eu uso bastante o Google, porque sim, né? Claro que eu não sou maluco igual a minha mãe. Mas eu fico impressionado com a internet, cara, em como a internet facilita a nossa vida, né? Ela consegue fazer com que a gente encontre as soluções para os nossos problemas de uma maneira rápida, como não conseguia antigamente. Por exemplo, ontem mesmo eu estava passando muito mal, não estava me sentindo muito bem, e aí eu peguei, eu joguei a descrição dos sintomas que eu sentia no Google, e em questão de segundos eu já descobri que eu tinha uma infecção no útero. No meu útero. Na semana eu já vou no ginecologista para ver se está tudo bem, fazer um check-up, né? Eu trouxe um grande amigo aqui para ajudar nessa apresentação aqui de hoje. Eu vou apresentar ele para vocês agora. Bota uma música aí, DJ, só para ele se ajeitar aqui. Pode parar já. Deixa eu só tirar esse. Pronto. Esse aqui é um amigo de longa data, o João Fantoche. Ele veio aqui para contar umas piadas, para me ajudar aqui nesse show. Então, vai lá, João. Porra, ele acabou de me falar agora que tem vergonha de falar em público. Tá que pariu, só agora que me avisa ele. E ele me falou também que essa piada faria mais sentido se ele fosse um boneco de ventríloco e não um fantoche. Porque é o ventríloco que fala e abre a boca sai na voz do boneco. Ele me falou isso daqui em 2 segundos aqui no meu ouvido. E ele tem razão, você é obrigado a concordar. O João, você tá certo. Mas você ainda está errado, porque você poderia ter me falado tudo isso antes de me fazer passar vergonha aqui na frente de todo mundo. Quando a gente chegar em casa, a gente vai ter uma conversa séria.
Deixa eu. Eu tô um pouco resfriado. Só um minuto aqui que eu vou. Gatinho? Eu falei pra vocês que eu não era de teatro, né? Por isso que eu tô conseguindo. Eu queria fazer uma pergunta. Eu lembrei aqui o que eu queria. Eu queria fazer uma pergunta séria aqui do fundo do meu coração aqui. Eu vou até deixar. Vai que eu preciso espirrar de novo. Eu queria fazer uma pergunta séria aqui agora pra vocês aqui do fundo do meu coração, cara. Qual o problema com os condutores dos carros dessa cidade aqui de Caldas da Rainha, cara? Não é possível, cara. É uma manobrar em cima da calçada. Outro dia eu vinha pra cá, cara, e o cara quase passou por cima de mim, cara. Eu falei, porra, não é possível, cara. Eu ainda gritei, eu falei, ei! Ele só fez assim com a mão e foi embora, foda-se. Eu falei, porra, esse cara acha que tá jogando GTA, não é possível. E o pisca, cara? Ninguém usa o pisca nessa cidade. Ninguém indica pra se vai virar pra direita, pra esquerda, se vai em frente. Não é possível. Eu fico impressionado, cara. Parece que quando a pessoa tá no carro e atravessa o limite da cidade, de alguém gira um botão e vai... Ela esquece. Esquece pra que funciona. O que é aquilo? Pisca? Luz? Que pisca? O que é isso? Pra que eu vou indicar se eu vou virar pra direita ou pra esquerda se a pessoa que tá na rua, ela pode adivinhar o que se passa só na minha cabeça? É impressionante, cara. Impressionante como eu já esqueci também. Ah, mas eu gosto. Eu gosto da cidade. Eu tinha que falar um pouco mal, mas depois eu tenho que falar bem. Eu gosto da cidade. Eu gosto da cidade. Eu gosto das Caldas. Eu tô aqui há mais ou menos uns 6 meses e ainda não descobri se é das Caldas ou de Caldas que fala. Ninguém ainda me explicou qual é o correto. Só que eu sou do Rio de Janeiro, cara. E o Rio de Janeiro é sempre muito calor. E aqui é, porra, é frio demais, cara. Quando a gente sai de manhã, dá um vento na nossa cara que tira toda a nossa energia. Eu não tenho nem vontade nenhuma de sair da cama, cara. E por causa disso, eu chego atrasado em todos os meus compromissos. Eu chego atrasado até quando eu nem tenho compromisso. Eu chego tão atrasado que nas aulas da idade, que quando eu dou bom dia, o pessoal já diz, até amanhã. E eu tava falando do Rio de Janeiro, né? O Rio de Janeiro lembra muito Portugal, no geral, a arquitetura da cidade do Rio. Ela lembra muito Portugal, por exemplo, as calçadas, o passeio, tudo de pedra portuguesa, que aqui eu acredito que vocês chamem só de pedra, não sei. Mas aí, falando sobre a preguiça, cara, puta que pariu. Eu moro na rua dos Bombeiros, né? Ali na... E aí tem um clube, não, com piscina lá. Nas férias eu tava muito à toa, como sempre, e aí eu falei, porra, eu vou fazer um exercício, vou treinar, né? Vou ser saudável. Só que esse frio me dá tanta preguiça, mas tanta preguiça que em vez de começar a natação, eu só comprei um colchão d'água. Foi o mais perto que eu consegui chegar na natação, um colchão d'água. Mas pelo menos agora eu tenho treinado todo dia no meu colchão d'água, por várias horas, muitas horas até mais do que o normal para um ser humano. Mas é aquele ditado, né? No pain, no gain. Agora tem mais uma aqui. Eu sei o que vocês pensaram quando me viram aqui subir no palco. Foi tipo, nossa, que homem. O gajo é mesmo charmoso, deve fazer sucesso com as mulheres. E por incrível que pareça, não. Não é isso que acontece. É, às vezes eu fico tão surpreso quanto vocês. Ah, porra, é isso aí, porra. Eu não faço tanto sucesso assim com as mulheres quanto parece. Eu tô solteiro há tanto tempo, cara, que se eu colocar no meu Facebook que eu mudei o relacionamento, meus amigos simplesmente não vão acreditar em mim. Eu não posso colocar Eduardo está em um relacionamento sério. Teria que ser algo tipo Eduardo está em um relacionamento, ponto. É sério, exclamação. Gente, vírgula, é sério. Eu realmente estou num relacionamento, vírgula. Isso não é uma brincadeira, ponto final. Vai ficar um status um pouco grande, mas sem esse reforço linguístico aí vai ser difícil convencer as pessoas. Eu acho que o Facebook vai botar até no algoritmo dele, ele vai identificar e vai jogar aqueles emojis com fogos assim, de artifício, bolinho, bala, brum, vai subir assim. Deixa eu ver de novo aqui. Eu falei que eu não sou ateu. Ah, porra, minha vida tá uma merda, cara.
Eu nunca tive sorte na vida, nunca. Porra, eu nunca ganhei uma rifa, um bingo, nada. Eu sou tão azarado que a última vez que eu fui no Google e cliquei no Sinto-me com sorte, meu computador travou na hora. Deu tela azul. Falei, foda-se, não é possível, cara. Às vezes eu acho que eu voltei a ser um bebê, cara, porque eu só faço merda, durmo e choro em posição fetal com a mão na boca, assim, todo dia em loop aí. Minha vida tá foda, cara. Mas nem sempre foi assim. Minha vida nem sempre foi assim, essa merda toda. Eu já namorei algumas vezes. Quando eu namorava, minha vida também era uma merda, mas eu só queria dizer pra vocês mesmo que eu já namorei algumas vezes. Uma ex-namorada terminou comigo por um motivo absurdo. Ela dizia que eu falava mal da família dela na frente dos nossos amigos. E eu não sei de onde ela tirou essa ideia. Quer dizer, eu até imagino de onde seja. Cá pra vocês, porque eu já considero vocês meus amigos, eu acho que foi aquela tia dela, que tinha um bigode, que encheu a cabeça dela, aquela velha só falava merda. Teve uma ex que terminou comigo porque dizia que eu fingia os orgasmos quando a gente transava. Essa, por acaso, tinha razão, porque eu fingia mesmo. Eu estava num momento complicado da minha vida nessa época. Uma vez terminaram comigo por SMS, por mensagem de texto. O que eu achei uma porra, acho demais, né? Uma falta de compreensão. Na hora que eu li aquela mensagem, na mensagem estava escrito assim, eu já não te amo mais, eu não sei mais quem você é, acho melhor a gente terminar. Na hora que eu li aquilo, eu fiquei, porra, caralho. Fiquei confuso, cara, porque eu nem conhecia aquele número, eu não sabia quem era, eu estava solteiro na época até, na verdade. Era claramente um engano aquilo. Só que como eu acredito muito no amor ainda, né, e eu estava muito carente naquela época, eu respondi. Eu falei assim, eu também não sei quem você é, mas a gente pode lutar por esse amor. Mandei isso pra ela. E aí, depois de 5 minutos, eu recebi a resposta. Estava escrito assim, nunca amamos ninguém. Amamos tão somente a ideia que fazemos de alguém. Em suma, é a nós mesmos que amamos. Fernando Pessoa. Eu falei, caralho, mano. Porra. Aí eu respondi, né? Eu falei, pô, eu tenho que responder. Eu falei, olha aqui, não precisa fazer esse drama todo não, Fernando. Eu nem tava muito afim de você assim, cara. E eu assinei Eduardo Branco, assim, mano. Que drama tinha esse Fernando, cara. Nunca ia conseguir um relacionamento com esse cara. Eu acho que é isso. Por hoje é só isso. Já vou embora. Muito obrigado, gente. Quem viu,
Como é que é, Coliseu? Tudo sóbrio? Como estão? Este espetáculo chama-se Cá Está Ele, o Verdadeiro. Não sou eu. O verdadeiro era como se fosse a verdadeira essência do cómico. Pelo menos foi esta a desculpa que eu dei para este espetáculo poder estar aqui. E a verdade é que é stand-up, é teatro. Não, é só um pretexto para eu fazer o que gosto. E eu venho-vos falar da atualidade, porque é uma coisa que as pessoas gostam de falar. As pessoas gostam de saber coisas sobre a atualidade. E eu vou-vos dizer uma coisa que se calhar vocês não sabem. Isto aconteceu... Foi na última terça-feira. Portugal entrou em crise nesta última terça-feira. Não sei se vocês souberam. Também fiquei parvo. Bem, mas falando da atualidade, porque o que importa é o agora, quem é que daqui curte dinossauros? Eu não vou baixar o braço até toda a gente pôr o tipo braço no ar e dizer que gosta de dinossauros. Não vale a pena. Isto não é bem um braço no ar, mas obrigado. Vocês não se sentem ridículos. Eu também. Espera aí. Sabem porquê que os T-Rex não batem palmas? Estão extintos. Também foi na última terça-feira. É incrível um espetáculo em que não se diz nada, não é? Mas nós assumimos que é um espetáculo. Bem, continuando esta história dos dinossauros. Isto também na época dos dinossauros. Havia uma coisa que batia bué na altura. Não sei até quando vocês têm noção. Mas os fortes eram altamente. Eu, pelo menos, não vale a pena vocês dizerem ah, e tal, é dos Morangos com Açúcar, ah, e tal, ah, é que ele não presta uma escola de modelos. Ah, mas toda a gente via, era a verdade. E os Fortes bateram, os Desert bateram, as Jersey Girls bateram. Embora o pessoal só se lembre de uma, que é a loira, mas ela bateu com as outras. É completamente justo, é completamente válido. Aliás, a minha primeira ereção foi com a morena tesuda das Jersey Girls. Pelo menos eu acho que foi. Eu lembro-me que foi lindo, eu cheguei à beira da minha mãe. Olá, mãe, a minha pelinha tem caroço. E o que isto? Que a minha mãe tinha um altinho. Disse, ai, minha mãe, a minha pelinha tem um caroço. Ao que ela me respondeu, não, não, Gonçalo, a banana não tem caroço. Banana não tem caroço, não tem caroço, não tem, não tem. É como carne sem osso, não tem caroço, mas sabe bem. Estavam dois namorados, muito bem sentados, debaixo do bananal.
ele disse: olha, vê o meu caroço. Ela disse: não é caroço, mas eu faço-te um oral. E conversámos à tarde, porque era isso que interessava na altura, era eu ter alguém para conversar. Porque é isso que falta. Comunicação. Bem, agora também vou aqui ao teu guião. Deixaste para dar coisas por dizer. Está bem. Mais coisas? Eu sei. Pronto. Quando vocês entraram, já agora também falo do meu aspecto, quando vocês entraram disseram: oh meu Deus, o material cómico dele é tudo sobre ele ser lindo. Não, não é só. Mas obrigado. As pessoas contêm isso, não é? Este consegue ser o melhor material cómico que eu tenho, não é? Se eu tivesse aqui o tempo todo. Vocês ficavam. Bem, mas podemos ir para muitos lados, por exemplo. O que é que eu vou fazer no futuro? Não é? O que é que uma pessoa como eu vai fazer no futuro? Não vai fazer nada, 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 nada. Porque eu hoje penso em coisas que realmente se calhar fariam sentido. Por exemplo, um part-time na Zara, não sei. Eu começo a achar que isso é possível. E há uma espécie que agora está em vias de extinção. Não são os atores. São os meninos explorados que trabalham na Zara. No grupo Inditex, em geral. E o que faz com que eu olhe para as peças, compre e digo: uau. Não, então, alguém tem uma pecinha só para eu... Olha. Acho que tu... Imaginem, vocês estão a dobrar a vossa camisolinha, estão... Realmente explorado. E depois? Tem defeito. Mas quando tem defeito, vocês não pensam: oh não, foi uma criancinha que fez as roupas. Ai, eu sou tão má pessoa. Meu Deus, os pais venderam aquela criancinha por 20 cêntimos. Eu digo cêntimos porque eu não sei a moeda da Malásia. E ela não é capaz de fazer uma camisola. E espera. Tu fizeste essa camisola sem braços? Ai, pô, desculpa lá. Estás aqui, estás na Nike? Não sei. Eu pelo menos aos sítios que eu acho que corre bem. Aliás, eu deixei de jogar futebol exatamente por esse problema. Porque a chuteira, em vez de pitons, vinha com dentes de leite. E na altura pensei que os dentes de leite se perdiam na igreja. Ia! Três coelhos de uma cajadada. E vocês, como é que eu aguento isto? Oh, meu Deus, olha, eu queria logo... Mas... Não. Não, vocês podem rir se quiserem. Não vai acontecer. Isto é um espetáculo em que eu perturbo mesmo as pessoas. Bem, agora sim, pessoal. Estava a correr muito bem. Bem, esta... O que é isto? Isto é um gravador. Ok. Está bem, pode ser. Pode ser? Para mim tudo bem. Bem, o que eu quero dizer uma coisa é que eu tenho uma proposta a fazer, eu não sei até que ponto é que vocês concordam comigo, mas é uma tentativa de elevar o game, para quem percebe a referência, elevar o game da religião cristã. Que é, eu concordo com as coisas que estão lá ditas, algumas, mas eu acho que há uma nova forma de se fazer as coisas. E esta minha proposta chama-se trap-tese, que é a junção do trap com a catequese. Catequese, estão todos a par do que é catequese. Ok, já, não é nada mau, não é nada mau. E seria uma coisa... Com a tua licença. Thank you.
medo pela mão, com Jesus eu vou. Sigo como a ovelha que encontra pastor. Guiado pela mão, com Jesus eu vou. Onde ele vai? Onde é que ele vai? Põe a mão na mão do meu Senhor da Galileia. Guiado pela mão, com Jesus eu vou. Sigo como a ovelha que encontra pastor. Guiado pela mão, com Jesus eu vou. Onde ele vai? Onde ele vai? E pôs as velhinhas todas. Eu não sei acabar espetáculos, portanto.